Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer uma tag, que é a tag do Você tem esse livro? Essa tag ela veio da gringa, mas ela foi traduzida pela Beatriz Paludetto, que fez umas alterações quando ela traduziu. Eu vou deixar o vídeo original dela de tradução aqui na descrição. São 20 perguntas e é isso, vamos ver as perguntas. Pergunta número 1: Você tem um livro infantil? Sim, eu tenho. Eu tenho alguns, mas o que eu vou mostrar agora é. Não sei se é muito infantil. É o MSP 50, Maurício de Souza por Novos Artistas. E eu acho legal esse livro porque ele meio que Tipo assim, são vários artistas convidados pra redesenhar, tipo, não só a Turma da Mônica, como todos os trabalhos do Maurício. Tipo, aqui tem coisa do Piteco. Enfim, né? Eu acho legal. Tipo, são várias artes diferentes, assim. E é isso. Pergunta número 2: Você tem um livro que você não entendeu? Eu procurei nas minhas estantes. Minhas estantes, igual a estante que eu tenho aqui em cima e livros que eu deixo empilhado no chão, mas tudo bem. E eu não achei nenhum que eu não tenha entendido. Mas eu lembro que quando eu era mais nova, eu li O Oceano no Fim do Caminho, do Neil Gaiman, e eu não entendi. Eu não sei se é porque eu tinha, tipo, 12 anos ou se porque realmente eu não entendi. Eu não tenho ele porque eu li emprestado, mas esse é um livro que eu lembro que eu não entendi. 3. Você tem um livro baseado em outra história fictícia? Sim, eu tenho A Sombria Queda de Elizabeth Frankenstein, da Kirsten White. Já falei desse livro muitas vezes aqui, tanto pela história quanto por ele ser lindo. Olha essa lombada perfeita, muito linda, costurada. Ele é um reconto de Frankenstein, da Mary Shelley, só que pela perspectiva da Elizabeth Frankenstein, que é a noiva do Victor. Você tem alguma série que você ainda não finalizou? Sim, eu tenho várias, mas o que eu vou mostrar agora é uma recente aquisição que eu fiquei muito feliz que eu consegui numa promoção, que é a Tetralogia Napolitana da Helena Ferrante. Eu já li Amiga Genial e A História do Novo Sobrenome. Então ainda falta História de Quem Foge e de Quem Fica, que eu espero conseguir ler em outubro, e o último, História da Menina Perdida. Eu já falei algumas vezes dela aqui no canal. Eu gosto muito dessa série, eu acho que é minha série favorita atualmente. E quero muito ler mais, mas também não quero que acabe. Mas eu sinto que são livros que eu vou reler muitas vezes. Você tem algum livro esgotado? Sim, eu tenho alguns, na verdade. Mas o que eu vou mostrar agora é um bem famosinho, assim, né? Que é Feita de Fumaça e Osso, da Lani Taylor. Ele tá esgotado e a Intrínseca não faz mais novas edições dele. Então, é isso, só consegue em sebo e trocando no Scoop. Sexta pergunta: você tem algum livro de edição de bolsa? Sim, eu tenho. Eu não ligo muito para essas coisas de tem uma edição grande e tal. Se bem que essa edição de bolsa que eu vou mostrar é maneira, né? Peter Pan, do J.M. Barrie. Eu tenho nessa edição Lazahar, meio metalizada, azul, assim. Ela é até bonitinha, capa dura e tal. Mas eu também não ligo de ter livros de bolso, daquelas edições, sabe? De bolso mesmo, que você compra por R$ 5, R$ 10 cada um. É só ler, sabe? Não tem problema. 7. Você tem um livro escrito por um autor usando um pseudônimo? Tenho. O que eu ia mostrar aqui é O Chamado do Cuco, escrito pelo Robert Galbraith, que na verdade é a J.K. Rowling. Ela escreveu esses livros de detetive, assim, porque ela queria saber se os livros dela iam ficar famosos ou se ela só era famosa porque ela escreveu Harry Potter. E os livros não tinham vindo pro Brasil até ela anunciar que foi ela que escreveu, né? Mas eu não sei onde é que tá o meu chamado do cuco, eu não achei. Eu não sei se eu emprestei pra alguém e sumiu. E eu tenho esse aqui, que é o segundo, O Bicho da Seda, que na verdade eu nunca li. E eu não lembro muito do chamado do cuco, eu só lembro que era grande e cansativo, mas eu achei ok. E como não tem aqui, não sei se eu vou ler. Talvez eu me desfaça dele num futuro recente, vamos ver. Então, assim, por enquanto eu tenho. Ano que vem já não sei. 8. Você tem um livro ilustrado? Sim, eu tenho. A Invenção de Hugo Cabret, do Brian Selznick. Faz muito tempo que eu não li esse livro, acho que eu só li quando eu ganhei, que foi em 2012. Ele intercala texto com essas ilustrações a lápis, que são nesse estilo, assim. Eu gostava muito quando eu era menor. 9. Você tem um livro que nunca ouviu falar antes? Sim, eu tenho alguns, mas o que eu vou mostrar aqui é Vizinhos Nenéns. Miniaturista, da Jessie Burton. Eu ganhei esse livro da minha tia e eu nunca tive ouvido falar. Eu não sei sobre o que que é. Eu ainda não li, mas eu acho que é uma mulher que gosta dessas coisas em miniatura. Uma miniaturista. Suposições aqui, hein? Vamos ver. Um dia eu leio, tá aqui porque eu quero ler. Gente, estão batendo nesse bebê? Olha isso! 10ª pergunta: você tem um livro que foi adaptado pra TV? Eu acho que tem alguns,
Mas o que eu peguei foi O Conto da Aia, da Margaret Atwood. E tem a série, que é muito boa. A primeira temporada fecha no final desse livro e depois a série continua independente com a Elizabeth Moss e é muito boa. Inclusive tem que terminar a quarta temporada ou terceira. Mas enfim, não terminei, mas é muito boa. Outra pegada no livro, né, porque a série modernizou, pegou esse livro e colocou nos tempos atuais. Então assim, tem celular e tal. Mas é bem legal, recomendo. Os dois, o livro e a série. 11ª pergunta. Você tem um livro escrito por alguém que é originalmente famoso por outra coisa? Na Minha Pele, do Lázaro Ramos, eu adquiri recentemente por uma troca no Scoob e eu ainda não li, mas eu quero. Óbvio que eu quero, né? Tanto é que eu peguei. 12ª pergunta. Você tem um livro autografado? Eu não tenho muitos livros autografados e eu ia mostrar a seleção de novo, porque quando eu tava falando que eu reli a seleção, eu falei, ah, ele é autografado. Ou fui no meu vídeo de medo de reler, enfim. Mas aí eu lembrei que eu tenho A Rainha Vermelha autografada. Enfim, ó. Cadê? E ela até escreveu meu nome. Tio Helena. Autógrafo. Eu tenho todos, eu acho. Eu fiquei assim, tipo, na fila com uma pilha com todos eles. Eu já li toda essa série de livros e hoje em dia eu não sei muito como eu me sinto sobre ela. Porque quando eu li o último livro eu já não lembrava muito do que tinha acontecido nos outros. E eu fiquei, acho que, um pouco desinteressada. Porque são 4 livros e mais um livro de contos, né? Será que um dia eu releio? Não sei. Vamos deixar ele aqui por enquanto. 13ª pergunta. Você tem um livro de poesia? Eu achei que eu não tivesse. E aí eu fui até na estante da minha mãe, porque eu sei que eu dei uns pra ela, do Carlos Drummond de Andrade. Mas eu lembrei que eu tenho Ou Isto ou Aquilo, da Cecília Meirelles. Esse era o meu livro quando eu era criança. Tem até meu nome na capa que minha mãe escreveu. Aqui e aqui, pra não perder. E eu amava muito. Eu tenho. Olha só, eu vou achar. Eu sublinhava os poemas que eu gostava. Ah, não. Eu sublinhei o nome de todos, tá? Tipo. Ó, todos eu sublinhava o nome do poema. Só que os que eu gostava, tipo, eu gostava da bailarina. Aí eu sublinhava tudo, tá tudo sublinhado, com caneta verde. Amava demais. E ele tem essas ilustrações, assim, em laranja. Será que é por isso que eu gosto de laranja? Não sabemos. Mas esse é o único livro de poesia que eu tenho, eu acho. Poesia infantil, mas é o que temos. Muito bom. 14ª pergunta. Você tem um livro com selo de prêmio? E eu procurei, e eu não tenho. Porque no Brasil a gente não tem muito esse costume de os livros virem com o selo de prêmio. O máximo que tem é estar na capa, tipo, ah, ganhador do prêmio tal. Calma, eu tenho um assim, vou pegar. Tipo, esse livro aqui é De Volta Pra Casa, da Xena Maguire. Tá escrito aqui em cima, vencedor. Hugo Awards, Locus Awards e Nebula Awards. E é isso que tem aqui. Só que nos livros, tipo, nos Estados Unidos vem um selo muito grande aqui, tipo, ah, vencedor, vencedor, vencedor. No Brasil não temos esse costume, não tem nenhum livro em inglês ou outra língua que tenha um selo. 15ª pergunta. Você tem um mesmo livro em duas versões? Por enquanto tem. O que acontece? Eu comprei essa edição de Orgulho e Preconceito, da Jane Austen, quando eu era mais nova, que é aquela edição de bolso da Saraiva, que vem com uma caricatura do autor aqui na frente. Mas eu nunca li. Eu tentei ler e não gostei e tal. Tipo, li 2 páginas quando eu era, sei lá, 13 anos, 14, e eu fiquei, ah, que sono. Mas aí eu já tava querendo tentar de novo há um tempo. E eu vi essa edição aqui, trocando no Scoob por um crédito. Um crédito. Essa edição de capa dura da Martin Claret, com esse corte colorido. A bordinha é redonda. E aí tem até esse marcadorzinho aqui. Eu fiquei, perfeito. Aí eu peguei, e são outras traduções, na verdade. Esse cara aqui, quem traduziu foi Lúcio Cardoso. E esse aqui foi Roberto Leal Ferreira. E assim, falam que essa tradução é muito boa. Essa aqui eu não sei porque eu não cheguei a ler. Mas acho que eu vou me desfazer desse aqui, né? Porque pra que eu vou ter duas edições do mesmo livro? Não há motivo pra mim, pelo menos. Eu sei que tem gente que gosta de ter várias edições do mesmo livro e tal. Eu até entendo, assim, por exemplo, esse aqui tem uma tradução diferente. Se eu amasse muito e tal, talvez. Eu acabei de ler agora. Vocês vão ver no meu vídeo de que mês é esse, setembro, se eu gostei ou não. Mas é isso, vou acabar ficando com uma edição só. 16ª pergunta, você tem um livro de contos? Sim, eu tenho. Eu tenho livros de contos, assim, de várias pessoas, né? E aí eu peguei esse aqui, que são contos de uma pessoa só, que é. Ai, que lindo! Olha essa capinha, sabe? Que é Carrossel Sombrio, do Joe Hill. Esse foi o livro da Tag Inéditos, em julho. E é isso, são vários contos do Joe Hill. Eu gostei de alguns, não gostei de outros. Acabei dando 3 estrelas como uma média.
Tá acabando, vamos lá. 17ª pergunta: você tem um livro em outra língua? Sim. Eu não tenho muitos, mas o que eu peguei pra mostrar, eu também consegui num Scooby. E foi assim, um achado aleatório, que eu não sabia que esse livro existia, que é Cloud Atlas, do David Mitchell. Essa edição, assim, tipo, em paperback, molinha mesmo. E eu não sabia que esse livro existia. Não sabia. Eu amo esse filme. É um dos meus filmes favoritos. São várias histórias que se interligam através de tempo e espaço. É incrível. Eu não sabia que tinha livro. Eu acho que não tem em português. Eu acho que ele nunca foi traduzido. E, cara, esse filme também é muito conhecido. Eu conheço pouquíssimas pessoas que já viram esse filme. Em português, eu acho que o nome é A Viagem. Enfim. Veja um filme, leia um livro. Não sei, não li o livro ainda, mas veja um filme. Será que é melhor ler o livro primeiro? Não sei, mas assim, filme é muito bom. Caso vocês não queiram ler, veja um filme. 18ª pergunta: você tem um livro que foi transformado em filme? Eu escolhi pra mostrar. Não sei, não, é porque eu acho que eu nunca vou falar esse livro aqui. Eu queria falar. Que é Antes Que Eu Vá, da Lauren Oliver. Ela que escreveu também Delirium, que é aquele com a capa metalizada e tal. Só que Delírio é uma distopia, e esse aqui é um contemporâneo. E é muito legal. Tem um filme também. É, óbvio que tem um filme, né? Pergunta. É, era um dos meus favoritos quando eu tinha 14, 15 anos. Eu amava muito. Quero reler pra ver se eu amo ainda. 19ª pergunta, penúltima. Você tem uma HQ? Sim, eu tenho. Tina, respeito. Eu pensando aqui na minha cabeça, eu acho que talvez não seja uma HQ. Talvez seja uma graphic novel. Porque eu não sei a diferença. Mas, se alguém puder me explicar, olha, sério, booktuber horrível. Mas enfim, para pretextos desse vídeo, a gente vai fingir que é uma HQ. É muito maneiro, conta sobre, tipo, o trabalho da Tina. E tem esse estilo, assim, meio aquarela. E eu nem sei se é aquarela mesmo, ou se é, tipo, arte digital. Ah, não, é aquarela mesmo, olha só, tipo, tem aqui atrás. Tá vendo? Por isso eu gosto de livros. Tem todo o processo, tipo, ela fez o sketch no digital, aí ela pintou e depois, tipo, fez detalhes com um lápis de cor. Ai, sério, incrível. Enfim, é muito bonito e eu gosto bastante. Se não for uma HQ, agora é. Mudei o gênero. E última pergunta: você tem um livro escrito por dois ou mais autores? Esse aqui, calma, eu vou falar dois, calma aí. Quando eu li essa pergunta, eu fiquei pensando assim: um livro com uma história só, feito por dois ou mais autores, e eu não consegui pensar em nenhum. Então, o que eu resolvi mostrar era Zumbis versus Unicórnios, que tem vários autores, como Meg Cabot, Scott Westerfeld, Cassandra Clare, enfim, e outros. E são vários contos, e alguns são sobre zumbis e outros são sobre unicórnios. Dá um pause aí pra quem quiser ver, essas são as pessoas que tem nesse livro. E tem essa capa toda legal, assim, desenhada, sabe? Enfim. Mas aí eu lembrei que recentemente eu adquiri um livro no Scooby também, que eu estava muito animada. Ele não tem em português, que é Illuminae, da Annie Kaufman e do Jay Kristoff. E esse livro eu estava animada porque ele não é escrito de uma forma convencional. Ele é escrito dessa forma assim, tipo, isso aqui é uma mensagem, isso aqui é uma música, não sei, não inventei, não é uma música não. Aí tem essas coisas assim, tipo de texto, aí tem coisa de arquivo. Enfim, eu mostrei esses dois porque esse aqui é uma história só, escrito por duas pessoas. E esse aqui é só meio que uma antologia, sabe? Tipo, não foi escrito em conjunto. Foi isso que eu pensei primeiro, mas aí eu lembrei que eu tinha esse. Eu acho que não tem nenhum outro escrito por duas ou mais pessoas. Então vamos ficar com esses dois. E essas foram todas as perguntas, acabou. É, espero que vocês tenham gostado. Eu sempre esqueço de falar, mas todos os livros que eu falei aqui estão com o link de compra na minha descrição. Então, quem quiser comprar qualquer coisa, não precisa ser livro, pode ser que eu compre outra coisa. Compre com o meu link, vai estar aqui na descrição. Sempre esqueço de falar isso, tudo bem. Também tem link pra assinar a tag com 30% de desconto, assinar o script com 2 meses grátis. Várias coisas, várias coisas. Descrição ótima. É isso, acabou. Espero que vocês tenham gostado. E será que eu vou conseguir tirar uma foto pra também eu segurando isso aqui? E é só isso então. Tchau!